Mundo distorcido. Eita! Que loucura, cara! Eita. É, então, tá muito doido isso aqui. Eu vou ter começo? Não, né? Eu acho que eu tô no caminho certo. Tava no caminho certo mesmo. Ah, o Pokémon das sombras não está aqui. Ele me abandonou aqui e desapareceu. Ele veio. Ele apare... Será que ele está feliz só em atrapalhar os nossos planos? Será que você entende o conceito de genes? Se isso é verdade, então você me impressionou. Blá blá, genes têm o nosso DNA. Dadadadadada, um não pode existir sem o outro. Você entende o que eu vou fazer com isso? Esse mundo bizarro. O espaço não é estável, só o Pokémon das sombras vive aqui. Esse mundo é o oposto do mundo que eu quero criar. Os dois mundos devem existir em equilíbrio, sem um o outro não pode existir. O Pokémon das trevas tem um papel importante nisso tudo. Beleza, até que beleza, mas e aí, o que a gente tem que fazer? O Pokémon das trevas criou esse mundo bizarro. Nós estamos tentando mudar um mundo que já é errado, mas tudo isso é irrelevante. O que importa é que derrotando esse Pokémon, nós vamos fazer esse mundo desaparecer. E eu não vou deixar que ele interfira com o meu plano novamente. Ele quer derrotar o Giratina. É na fé, irmão. O filme do Giratina é legal. Tem dois filmes do Giratina, eu acho, né? Não lembro. Mas é legal, é um filme bom. Thank you.
Eita, como é que você veio parar aqui? Bom, isso aqui é um puzzle, ok. Já entendi que isso é um puzzle. Agora, como que a gente resolve esse puzzle? Eu joguei a pedra aqui. Tem mais pedra pra jogar? Ah, joguei a pedra no lugar errado. Entendi, tá. Então eu jogo ela aqui. Empurrar ela pro outro lado, então. É agora. Legal, faço aqui agora. Tem que achar. Ele foi para outro lugar, é isso? Não tá em lugar nenhum agora. Vamos ver. Dá pra cair aqui. Tem outra pedra em algum lugar aqui que eu não vi? Não, né? Não. Ah, aqui tem mais pedras aqui, ó. Beleza. Que eu vou lá para baixo agora. Eita, tô indo para cima? Eita.
loucura, cara. Pra ir pra baixo. Eita, não, tô indo pra cima. Mas eu joguei aquela pedra lá pra quê? Rapaz, eu não sei nem mais se falar assim, volta. Eu não consigo voltar. Mas deu certo. Que loucura, cara. Nossa, tudo isso para pegar a terceira pedra. Pronto, foram as três, e agora? Blá, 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 blá. A gente vai ter que lutar com esse cara de novo? A gente já derrotou ele umas três vezes já. Cinco Pokémon e a gente só tem três, hein? Aí não, né? Errar golpe aí não, aí não. Ah, tá brincando. Bom, foi. Faltam quatro. Rhyperior. Rhyperior, ele é pedra só, né? Ou ele é pedra alguma coisa? A evolução do Rhydon. Rhyperior. Ele é pedra e terra. Não, eu ia trocar. Ai, cacete.
quê? Só pode ser brincadeira. Ferrou. Bom, foi. Faltam três. Cricketune. Cricketune é bug. A gente não tem nada fire, mas a gente pode dar um fly nele, né? Ele também pode dar um golpe bug na lua e aí a lua vai se ferrar. Boa. Faltam dois. Lantern. Água, elétrico, Lantern, certo? Terra e Grass. Omastar. Água e terra, Omastar. Água e pedra, aliás. Sabia? Diminui mais a defesa dele. Foi. Nossa, que coisa horrível. Horrível, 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 horrível. Tá com dois Pokémon, três se contar o Legion. Vamos lá. Agora é hora de encontrar o Giratina. Vamos ver. Tomara que seja um Pokémon bom. Bom, se bem que, cara, eu tô aceitando qualquer coisa nessa altura do campeonato. Olha, o Giratina é o Giratina mesmo.
Acho que é porque ele é o Pokémon do jogo, né? Então... Ele é o Pokémon do jogo, acho que ele não troca. Sei lá. Fala o nome pra ele aí, vai, Gabriel. Você que tá acompanhando a gente. Você escolhe o nome do Giratina. Window. Sim, assim, né? Window. Onde a gente tá? Spring Path. Bom, é uma rota nova. Aqui será? Maitena. Vamos pegar uma Maitena. Podia ser pior. Tá bom. Podia ser um Chinchou, por exemplo. É, um golem... É, sei lá. Deixa eu vir aqui para Jubilife primeiro. Você tem, hein?
eu tinha ali, tinha cut, né? Tinha cut, tinha surf. Salvar. Pegar my Tiana. E o Giratina, certo? Certo. Eu já salvei, mas... Salvar de novo. Vamos girar a roleta. Porque eu vou dar uma parada. Agora são 1 da tarde, eu vou almoçar. E mais tarde a gente... Volta. Bom, galera, muito obrigado, Gabriel. Obrigado por ter vindo. Vou almoçar, descansar um pouco. E mais tarde a gente volta. A gente tem que pegar a última insígnia, passar a Victory Road e Elite dos 4. Queria fazer tudo isso hoje ainda. Logo, logo a gente tá de volta aí. Grande abraço. Bom, aí são... 5 da tarde, né? Vai dar 5 da tarde. Bom, beleza, mais tarde a gente volta aí. Valeu, até mais, hein, galera. Obrigado a todo mundo que participou aí.